Thank you.
Thank you.
Apesar do Arvo Pärt ser um compositor vivo ainda, um compositor do século XXI, ele tem uma forte ligação com o Bruckner, o que eu acredito que a inspiração dele, a maior de todas, seja da música do Bruckner, a música religiosa, a música cristã, a música coral, a música de órgão, e também esse ambiente religioso, né, de igreja e catedral, são as sonoridades que o Arvo Pärt usa, né, em todas as suas composições.